venceu a morte e nada o pôde deter de resgatar o meu ser. Ele mudou a minha sorte. Para sempre louvarei. Deus faz uma pergunta muito interessante a Moisés: o que tens na tua mão? Moisés tinha uma vara, algo simples, algo que sem valor aparente, mas algo que estava relacionado com o seu trabalho, guardar ovelhas, e através daquela vara Deus começou a fazer grandes coisas por Moisés e pela sua vara, o seu poder, não é, agir através da vara. Por exemplo, abriu o Mar Vermelho, muitas pragas do Egito, algumas pragas também, foram através dela. Quando Moisés sobe ao monte para orar contra os amalequitas, por causa da batalha dos amalequitas, ele diz: eu vou estar no monte a orar e na minha mão a vara de Deus. E isto é algo interessante. Deus pergunta a Moisés: o que é que tens na tua mão? Ele diz: uma vara. Mas a dada altura, a vara Moisés considerava a vara de Deus. O texto bíblico diz-nos que é a vara de Deus. Isto o que é que nos fala? De talentos ou capacidades que Deus nos dá para pôr-nos ao seu serviço. E podes pensar que não tens talento ou que o teu talento é muito insignificante face a outras pessoas, mas Deus está-te a perguntar: qual é a tua capacidade que eu te dei para tu me servires? E a resposta é: Senhor, eis-me aqui com aquilo que tu me fizeste, com aquilo que tu me deste, para usar para a tua honra e glória. E claro, a partir daquele momento a vara deixou de ser a vara de Moisés, passou a ser a vara de Deus. Que o teu talento, aquilo que Deus também te tem dado, possas dizer a mesma coisa. Não é o meu talento, é o talento que Deus me deu para eu gerir, para eu administrar, conforme nós temos ouvido neste retiro sobre mordomia, não é? Então, não penses que, por muito insignificante que seja, não tens que o usar. Não, mas usa aquilo que Deus te deu para a sua honra e sua glória.
Olá a todos. Gostaria de, em primeiro lugar, agradecer-vos a vossa disponibilidade em estarem aqui no retiro e também dizer que foi um tempo muito abençoado e também deixar-vos uma motivação para vocês continuarem a buscar o Senhor e sermos bons mordomos daquilo que Deus tem, dos dons e talentos que Deus nos tem dado e continuarmos a buscar o Senhor mais e mais. E também deixar uma palavra para aqueles que não tiveram, que uma próxima oportunidade não desperdicem. Tem sido tempos espetaculares na presença de Deus, tem sido manhãs extraordinárias a buscarmos ao Senhor. Então eu gostaria de deixar uma palavra de motivação a todos, quer aos que estiveram para continuarmos a estar, quer aos que não estiverem para se juntar a este grupo e assim podermos louvar a Deus e sermos talentosos nas mãos de Deus, para a glória de Deus também. Desejo o teu falar, o meu querer. Onde fores eu estar, tomaste os meus sonhos, trouxeste-os à luz, esta vida ao meu sonhar. E agora eu peço a Deus que tornes os meus sonhos realidade.
ver. Se Ele é por mim, então posso vencer. Nele eu sou. Ainda não se viram livres de mim. Espero que tenham gostado do nosso retiro e espero que o nosso tema da mordomia não fique só no mundo das ideias e das intenções. Espero que vocês, ainda aí, estejam a procurar buscar mais de Deus e mais de fazer a vontade de Deus. Maria. Deus vos abençoe. Se precisarem de alguma coisa, contem sempre connosco. Que eu possa descrever, se Ele é por mim. Olá, o meu nome é Marlene, sou de Lagos, tenho 33 anos, sou casado com o meu. Olá, eu sou Marlene.